Então, é muito fácil hoje você produzir uma cerveja de qualidade em casa, né? Então, esse mito de que é difícil, não é difícil, né? Eu sei que muita gente, quando a gente fala em produzir cerveja, vem na cabeça um monte de equipamento, um espaço grande. Ah, você precisa de uma parafernália de coisa. Não, eu te digo que hoje, com uns seis itens, né, você consegue fazer a tua cerveja. Que seis itens são esses? A panela, o bag, o fermentador, né? Ó, panela, bag, fermentador. Tá aqui, ó, panela, bag, fermentador. Um airlock, né? Um termômetro. Basicamente isso você vai precisar. E a colher cervejeira, né? Seis, eu falei. Certo? Basicamente é isso que tu vai precisar.